onde estamos em Não Caia da Árvore do Naruto no Minecraft. Tínhamos basicamente 5 níveis e em cada nível existia um ninja do Naruto que tínhamos que derrotar pra chegar no topo, no último nível. Tá, Pietro, primeiro você vai ter que escolher o nome de ninja, cara. Não pode ser mais Pietro, também vou ter que trocar o meu. Ah, o meu é claro que é Minato, né? Tá ali. O meu vai ser então... Tobirama, o meu vai ser Tobirama. Pronto, eu, já era. Eu faço assim, quando eu tô na rua, faço assim, ó. Tobirama. Pietro e dos memes. E aí, o que, que você acha que vai ser o primeiro boss da nossa torre? O primeiro ninja? Sabe aquela menininha irritada do... Isso! Do Naruto? Quem? Que menininha? A Sakura! Boa, boa! Tá, a gente vai ter que derrotar ela, Pietro. E quando a gente derrota, ela dropa pra gente um item. Porém, antes, galera, se inscreva no canal, você que é novo. Não esquece de deixar o seu like e comentar enquanto eu tô fazendo aqui o meu chakra. Então, preparado, Pietrinho? Tobirama. Para de fazer esse negócio aí. Deixa eu acabar com ela primeiro. A gente pode usar nossas coisas aqui, ó. Pera aí, ó. Eu acho que tem um botão pra me ativar. Só que antes da gente brigar com a Sakura, Pietro, eu vou tirar aqui a minha máscara da Ambu e eu consigo ativar o meu Dojutsu. Olha aqui, ó. Eu tenho o Mangue aqui, o Sharingan. Eu posso ativar também o Sharingan e o... Nossa! Tá vendo aqui? Susanoo pra gente brigar contra ela, velho. Nossa! Ah, deixa eu ativar aqui também. Ativa o Susanoo também. Ativa o Susanoo aí pra você. Beleza. Enquanto isso, eu vou brigando com ela aqui, vai. Vamos ver a Sakura realmente forte. Eita, pega! Ela dá um daninho, mas dá pra brigar com ela. Vem, Sakura. Vai. Peraí, vamos dar um jutsu nela. CVB. Toma. CVB. Toma. Jutsu nela, toma. Pietro. Vamos toma. Só no jutsu sem usar a espada? Vai. Toma. Eu teletransporto por causa do meu jutsu. Ai! Eu tô sem chakra. Peraí, calma, deixa eu comer aqui uma maçã. Nossa, Pietro, ela também me ajuda. Tô chegando. Me ajuda, cara, me ajuda, cara. CVB. Toma. Pega ela, toma. Pietro, sem chakra. Ai, meu Deus. Toma. Ai, tá, enquanto isso, toma. Eu tô carregando meu chakra aqui. Vai, galera, carrega o chakra. Não! Ei. Boa, acertou. Beleza. Vai, jutsu. Bola de água. Vai, bola de água. Toma, acertei. Vai. Vai. Como é que cria mesmo os CBBV. Vamos lá, clones. Acaba com ela. Ó, meus clones brigando com ela, Pietro. Nossa, que da hora. Pera aí, eu tô chegando meus também. Meus clones matou ela. Sério? Juro pra ti, véi. Que da hora. Nossa, matou minha irmã, a cabecinha dela aqui pra fora. Mano, só que ela vai renascer porque tá bugado. Mas ela morreu, não morreu? Morreu. Caraca, meu irmão. Boa, clone. Deixa eu tirar eles aqui agora, boa, porque eles foram belos clones, Pietro. Boa. Só tem um pequeno problema. A gente vai ter que matar ela de novo, Pietro, porque não dropou os itens e ela renasceu. Não era pra ela ter renascido. Agora acho que vai. Calma, não joga ela pra fora, Pietro. Meu Deus, vamos ter que atrás dela agora. O Pietro jogou a bichinha pra baixo, velho. Pera aí, véi. Vai ser bebê. Toma. Jutsu, bola de água. Toma. Jutsu, fireball. O fireball vai explodir tudo o negócio. Cuidado pra você acertar na gente, hein. Caraca, beleza. Ela é muito forte. Ela tem muita vida, véi. Você ativou outra Susanoo, que é da hora. Então, né? Uma da hora, véi. Vai. Usa ele pra gente acabar com ela. Você bebê de novo. Toma. Aí, agora dropou, Pietrinho. Então, o que que ela dropou? Deixa eu ver. Mano, a gente ganhou 16 kunais. Toma aqui pra você. Vou colocar minha máscara da Ambu. E a gente ganhou também aqui, ó. Um scroll básico. Toma pra você. E um jutsu de invocação. Um cachorrinho. Esse, o que que esse scroll faz? Não faço a mínima ideia, mano. Pode tenta tentar? Clicar aí. Tenta aí. Vê se acontece algo. Não acontece nada. Tá, vamos lá então, Pietro. A gente vai ter que voltar agora. Ah, você me bateu. Agora o cachorrinho vai ficar te atacando. Ah, não vai não. Não, ele é bonzinho. Vamos lá. Passamos então da primeira árvore, beleza? Da primeira parte que foi a Sakura. Agora a segunda, quem que você acha que é? O Naruto? Eu acho que é o Naruto, hein, Pietro? Vamos subir aqui. Deixa eu ver. Vamos não, ver. Não, é. Hinata. Vamos lá. Quando você falar, eu tô pronto pra brigar já. Vai, acabou. Vai. Com ela. Eu tô usando aqui, ó. Jutsu de água. Toma, Hinata. Toma. CBBV. Pera aí, Pietro, vou colocar aqui meus clones. Nossa senhora, vai clones. CBBV. Isso, CBBV. Aí, ó, toma. Vai, o meu cachorro. Não, ele tá matando. Não, pode ser o cachorro, não. Nata, não. Sua mal. Do meu cachorro. Vai lá, clones. Calma, não joga pra fora, não. Deixa eu jogar pra cá. Boa. Vai, enquanto você tá aí, Pietrinho, eu vou carregar meu chakra de novo pra gente usar o jutsu clone da sombra. CBBV. Vamos lá. Foi. Fireball. Ah, Pietro, meus clones. Calma, não usa o fireball. Ele explode tudo. Beleza. Calma. Ah, é fireball, é porque é muito da hora. Ai, pega. Boa, ela matou? Morreu? Boa. Peguei. O que dropou? Deixa eu ver. Ó, dropou isso. Droba aqui. Isso e isso. Ah. Você quer usar a roupinha do Naruto? Isso aqui é a roupinha dele. Toma aqui a roupinha do Naruto. Ó, tem uma máscara vermelha da Ambu. E também veio um Red Black Scroll. Eu não sei o que faz, não. Mas vai juntando eles aí, Pietro. Deve dar coisa boa pra gente. Não faz nada esse aqui. Nada, também, né? Tudo bem. Deixa eu guardar as coisas aqui, vai. Vamos lá pra terceira. E dropou isso aqui também, ó. O quê? Olha aqui. Ai, uma bananazinha. Que legal.
E boa. Agora? Deixa aí o teu Suzano ativo, mano. Parece que tá começando a ficar mais difícil, Pedro. Não, ui, eu quase caí. Agora é perigoso. Agora é perigoso. Pera aí, pera aí, pera aí. Se meu bebê. Agora, Pedro, espera aí, não baixa ainda. Eu vou até tentar colocar os meus multiclone. É isso aqui, galera. É o CBBVBC. CBBVBC? CBBVBC. É BC, ó. CBBVBC. Foi! Coloquei. Consegui, Pedro. Olha aqui atrás, olha aqui atrás. Coloquei meus clones. É CBBVBC. Vai, ataca ele, ataca ele. CBBVBC. Isso. Só que tem que estar com o chakra no máximo, senão não funciona. Ah, beleza. Deixa eu carregar ele. Nossa, aqui. Nossa, olha meus clones, galera. CBBVBC. CBBVBC. Vamos lá, multiclones. Atacam eles. CBBVBC. Já era, Pedro. Os meus clones estão acabando com o Kakashi. Olha lá. Ele não tá aguentando nem andar. Matamos. Matou. Não entrou. Não. Eu acho que ele dropou assim, só caiu lá embaixo, talvez, hein, Pietro? Nossa. O Pietro pulou. Eu caí do lado sem querer, velho. Vê se tem os itens dele aí embaixo, cara. Não, cara, não tem. Ah, então o Kakashi não dá nada, que droga. Nossa, o Kakashi não podia nem dar o livrinho dele. Ah, é, tem como a gente pular o pulo duplo, verdade. Vamos lá, Pietro, agora a gente vai pro próximo. Ó, Hinata, Sakura e Kakashi já foram. Conseguimos acabar com todos eles. Ué, a gente não tá usando nem a Kunai, né? Tem a Kunai pra gente usar também. Eu já gastei tudo na Hinata. Eu tenho 8 Kunai pra usar. Mas você viu a estratégia de usar o Jutsu Multiclone, Pietro? Tá funcionando, hein? É boa. Aham. Vai, quem que será? Ah, eu acho que é o Sasuke. É o Sasuke? É o Sasuke? Cara. Lascou. Pera aí, pera. Calma, cara. Pera aí que eu vou ativar aqui, carregar meu chakra por completo. CBBVBC. É CBBVBC, Pedro. CBBVBC. BC. BC? É, vai, ó. CBBVBC. Que T, Pedro? BVV. Ó, CBBVBC. O Pedro tá todo perdido. É! Foi! CBBVBC. Vamos lá, multiclones! CBBC. Toma. Deixa eu falar, vai. Tô acabando com o Kakashi. Toma. É o Sasuke, não é Kakashi, na verdade. É o Sasuke. Toma. Vai, Sasuke. Mata! Morra. Pedro, acabou meu chakra. Segura ele um pouquinho, cara. Só um pouquinho. Vai! Só não fica muito perto que é perigoso, tá? Vai! Multiclone nas sombras! Olha isso que é uma da hora, Pietro. Os multiclones. Só que você tá matando meus clones, Pietro. Vai! Multiclone das sombras! Vai! Acaba com ele! Multiclone da sombra de novo! Vamos lá! Cadê? Boa! Já caiu uma coisa lá embaixo, Alex. Eu vou lá pegar. Nossa, dropou aqui mais outra coisa. Nossa, Pietro, é fominha dos hits. Olha, o bichão foi com tudo ali embaixo. Vai, eu pelo menos morri, velho. Muito obrigado, clones. Vocês foram de boa utilidade. Mas se bem que eu tô falando comigo mesmo, né? E aí, o que dropou? Dropou uma bandana black. Dá pra mim, dá TP aqui. Uma bandana vermelha, rapaz. Te dando TP. Dá TP aqui, eu quero ver. Eu consegui pegar aqui, Pietro, uma armadura da Ambu e também um papel, uma bomba de papel. Sério? Um papel bomba, aham. Deixa eu ver o que você pegou, dropa aí. Ó, peguei. Você não sabe o que eu peguei? E pode me dropar pra mim ver? Tá, ó, aqui, esse daqui também, esse. Tá louco, tanto de coisa. Mas dropou duro isso aqui agora? Aham. Uhum. E ó, agora eu sou o Hokage, bobão. Você dropou esse aí também, do Hokage? Ô, Pedro, quando eu dropar uma coisa, deixa eu ver primeiro antes de você pegar ou esfomeado? Não, agora não deixa mais, não. Ai! Não, peraí. Caraca, não, senhor, tem calma. As bandanas, mano. Tem uma vermelha, uma azul e uma preta. Eu vou pegar aqui a vermelha. Toma aqui os outros três, Pedro, se você quiser usar aí. Beleza. Dá aí pra mim. Você tá com a roupinha completa do Naruto agora que eu percebi? Nossa, aí sim. É, eu tô mesmo. Ô, deixa eu só testar aqui esse papel bomba. Vem cá, pisa aí pra ver se funciona mesmo. Ah, ele que explode. Usa com sabedoria, hein? Porque agora é o último. Quem que você acha que deve ser o último? Ah, acho que é o Naruto. Não! Calma aí. Ih, tá sem esse cara agora. Ah, é só pular com dois pulos. Ah, é? Não funciona. Aqui, ó. Boa, inteligente. Garotinho bom. Aí, ó. Vamos lá ver quem que vai ser o último, gente. Eu quero ver se ele é forte. É o Naruto. Ele deve ser muito forte. Aí, gente. Eu mudei aqui algumas coisas e coloquei dois Naruto. Porque, Pedro, o Naruto deve ser muito forte. Então vai ser um pra mim e um pra você batalhar. Toma aqui, ó, essas bombas. Toma cuidado com o que você usa, tá? Tá bom. Porque o Pietro, gente, antes de eu botar a gravar, ele colocou aqui um tanto de bomba e explodiu o Naruto. Tive que arrumar tudo aqui no Game Mod, mas agora foi. Eu posso colocar de novo? Não, eu vou quebrar a torre se você colocar. Vamos lá, eu vou usar esse daqui, ó. Pronto, já bati. Isso aqui é o Naruto. Vai, toma. C, B, B, V, D, C. Ai, eu queria usar a Fireball. Não! Vai, multiclone. Cuidado pra você não confundir com o meu aí, hein, cara. Nossa, olha meus multiclones acabando com ele. Toma aí o Kunai na cara. Vai, C, B, Toma. C, B, B, V, B. Você viu que o nosso Susanoo defende muito, Pietrinho? Explode! Não, Pedro! Tá destruindo tudo! É pra matar ele! Eu vou destruir ele também. Sai pra lá, Naruto. Vai, usa ele também! Pronto, derrubamos eles, Pedro. Cadê? Estou ali! Pega ele! Cadê o meu? Esse é meu! Calma! Não! Esse é meu! CBBVBC! Explode! Multiclone nas sombras! Você tá aí! Vem aqui se você for bom!
O Pia tá explodindo tudo os negócios, velho. Vai. Vai, vou ajudar meus multiclones agora, vai. Vamos, multiclones, beleza. Acaba com ele. Toma. Não. Ele voltou lá em cima, Alex. Eu tô brigando com o meu aqui embaixo. Ele. Briga com ele lá em cima, tô brigando com o meu aqui. Toma. Tá. Nossa senhora, ele é muito forte, me derrubou. Caraca. Ai, deixa eu subir. Caraca, velho, é muito forte. Vou aproveitar e vou carregar meu chakra. Esse é meu, tapeta. Você não é teu, não. Ui, o dedo tá ali em cima. Calma. Você quer mais derrotar o meu que ajudou você a derrotar o seu? Fica mais fácil, eu acho. Não, tô de boa. Já é, safado. C, B, V, V, B, C. Multiclone na sombra. Acaba com ele, galera. Vamos lá, time. Bora, time. Vamos lá. Parece aquela luta do Dragon Ball. Parece, ele é muito forte. Ele não morre, velho. Eu sabia que nada ia ser muito forte, Pietro. Toma. Derrubaram ele lá embaixo. Vou derrubar ele de novo. Cadê ele? Voltou pra cima? O meu vai, morreu. Aí. O meu morreu. Vai, mata. Ah, não, morreu. Toma, não, ele tá aqui. Vai. Não, me derrubaram. Toma. Nossa, eu tô tendo que subir tudo em cima. Vou dar tempo em você, Petrinho. Toma. Beleza. Você tá usando essas bombas, você vai matar na E2. Vai, vai. Cadê o meu Naruto? Ele sumiu. Ele, sei lá, ele sumiu, ele foi embora. Tá difícil acabar com o teu aí, velho. Eu sabia que na vida ia ser mais difícil. Não, problema, não, problema. Matei o meu já, Pietro. Matei. Tá, agora eu... Dropou os itens dele, agora falta só o seu. Toma. Ah, eu usei jutsu do Daclones. Vai. Cadê? Eu tenho shuriken aqui. Ele subiu. Cadê ele? Acho que ele deve ter subido. Ele voltou. Ele subiu. Nossa, eu vou ter que subir lá em cima. Falta só o seu, cara. Vamos lá que a gente consegue. Eu tenho shuriken pra te ajudar e tem papel bomba também. Beleza. Se me dá os papel bomba. Olha aí, tá bugado. Ele não tem lugar pra ele ficar embaixo. Sério? Aham. Nossa. Vai, ô homem bomba aí, ó. Tá vendo? O que que deu? Eu explodi ele tudo. É, pra ele aprender. Eu acho que desse bug ele morreu, viu, Pedro? Porque ele não tá aqui mais. Ah, que ruim. Mas beleza. Vai. Você não queria ficar usando esses papel bomba e ficar explodindo, aí ó, morreu sozinho, você nem brigou com ele direito. Ai, ai, eu sou muito... O Peter, ele fica explodindo o mapa inteiro, cara. Eu gosto muito. É, eu acho que ele realmente morreu. Desce aqui rapidinho, Peter, deixa eu mostrar um negócio. Ah, beleza. Vem cá. Olá, clones, acaba com ele. Não! Não vai escapar, você não terá perdão, Petrinho. Você não cresce não, cara. Toma então. Gente, comentem pra gente quais não caia da árvore a gente pode fazer no canal.